Saudade é saber aonde ir. Quando lhe roubaram todos os caminhos, e quando cortam as asas do seu anseio de voo, saudade é comer lembranças requentadas, é esbarrar na vitrine entre realidade e o imaginário, fazer planos em calendários vencidos. Quando fico assim, paro no meio da sala e me vem essa certeza atônita, essa harmonia caótica. Fico sem saber se inexisto ou existo em demasia.